Clash of Clans Dicas. Visite agora! E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Hoje eu recebi aí do meu brother Daniel, do Combat Shock. A rapaziada vai lá, me mandou uma mensagem num contato aí e falou: cara, tô com um bug doido aqui, mano. O meu bárbaro ficou... ele morreu, mas ele não morreu. Ele morreu, virou um fantasma e começou a bater no muro. E a gente viu que tava lá, mas ele não tava lá. Olha que loucura essa história, cara. E aí eu fui ver ali o replay que ele me mandou, cara. E realmente aí é aquele bug da tropa invisível, da tropa infinita, que morre, mas não morre, cara. Aquelas loucuras que acontecem aí que a gente, às vezes, pega alguma coisa aí rolando a respeito. Então, você já viu, deve ter visto na internet também, mas no canal aqui eu nunca trouxe, e aí eu resolvi trazer pra vocês. Olha que engraçado, cara. Ele pausou ali, ó, e mostrou ali, ó. Olha aquele muro ali, ó, tomando porrada. O muro ali, ó, tomando porrada, mas o bárbaro que tava ali batendo no muro morreu. E aí? Como que acontece isso daí, rapaziada? Olha que bug maluco. É o bug? É um fantasma? O que que é isso daí, rapaziada? Que loucura, né, manos? Que doideira. Eu não consigo entender o que pode ser isso daí. Mas aconteceu, e a gente sabe aí que acontecem algumas doideiras. Esse é um bug aí que a rapaziada fala bastante, e eu resolvi trazer pra vocês aqui porque eu acho muito engraçado, cara. E eu nunca tinha visto ainda algo próximo com um brother meu ou no meu clã. Então eu resolvi trazer pra vocês aqui porque achei muito engraçado realmente. O que que acontece, cara? Alguém sabe aí se alguém se posicionou, falou o que aconteceu, por que acontece isso, cara? Eu realmente não consigo entender que loucura que acontece esse bug maluco. Que é um bug, né, rapaziada? Porque a tropa morre e continua lá batendo no muro, continua como se estivesse lá, e a gente sabe que ela já não está mais lá. Que doideira, né, mano? Que loucura. Bom, é isso daí. Que coisa maluca, mas que acontecem. Algumas coisas que acontecem malucas no Clash of Clans. É isso daí, rapaziada. Espero que tenham curtido o vídeo de hoje. Um vídeo curto, mais de curiosidade, mais de uma coisa engraçada aí, rapaziada, pra vocês. Espero que tenham curtido o vídeo. Caso você não seja inscrito no vídeo, no canal, se inscreva agora mesmo aqui no canal pra não perder mais nada. É nóis, fui!